Eu te diria que deu uma acalmada em relação àquilo que eu, pelo menos, mais temo e temia uma semana atrás, 10 dias atrás, né? Que era a evidente tendência golpista que estava em curso, né? E que, de alguma maneira, eu acho que a sociedade civil também conseguiu dar uma paralisada, né? Com os manifestos que houve do Basta, da Comissão Arms lá atrás, do Estamos Juntos, do Somos 70%, Janelas pela Democracia, né? Evento do qual você foi o âncora, enfim. E, evidentemente, a prisão do Queiroz, né? Que é um episódio constrangedor e que fez baixar a crista, né? Do ogro que nós temos lá em Brasília. O julgamento de ontem, Fábio, é uma coisa que realmente eu estava ouvindo o Serrano, que entende muito mais, né? Muito mais não, que entende de fato disso, não é apenas um palpiteiro, mas estava vendo agora cedo, né? Fotos do desembargador que desempatou e deu a vitória, pelo menos naquele pedido essencial. Do Flávio Bolsonaro deu a vitória a ele, abraçado com a nova advogada dele, numa posição assim que, digamos, que não pega bem. A velha coisa, né, que dizia o Zé Sarney, de certas liturgias do cargo, né, e que um desembargador precisa ter, e que me parece, pela foto, não tem. Enfim. Ainda eu acho as coisas nebulosas, eu acho que é necessário que a sociedade fique atenta. Hoje vamos ter um grande ato, né, virtual, né, do Democracia dos Direitos Já, né, a partir das 7 horas da noite, aí pelas redes sociais, pelo Facebook e tudo mais. Espera-se, né, um evento que revele o tamanho de uma frente ampla, que, como eu costumo dizer, é tão ampla, até doer, né? Que é o que diz um poeta pernambucano, amigo meu, o Marcelo Mário Melo, que ele diz isso. Sou a favor de uma frente ampla, tão ampla, até doer, ele diz. Então, vamos ter mais uma demonstração desta frente ampla hoje. Por mais que ela tenha críticas à esquerda e à direita, eu diria mais à extrema esquerda e à extrema direita, me parece um movimento muito interessante. E ficar vigilante, né? Ficar vigilante, já que a gente não pode ir para a rua, principalmente aqueles que são do grupo de risco, como eu, mas não podemos vacilar, porque, evidentemente, né, nós temos agora um ogro se comportando aparentemente de maneira mais civilizada, propondo aí paz aos demais poderes, mas a gente conhece o temperamento dele, sabe que pau que nasce torto não tem jeito, morre torto, né? Daqui a pouco ele tem uma outra dessas convulsões que ele costuma ter, que é o estado normal dele, catatônico e tudo mais. Então, alerta sempre.